jogo para ficar guardado na memória do torcedor. Primeiro pelas chances de gols, tanto do Verdão do Mato Grosso, quanto do Verdão catarinense. Para a Chapecoense, só a vitória interessava nesse jogo de ida das quartas de final. Rafael Lima reclamou desse lance de pênalti. A jogada continuou. E na cobrança do escanteio de Neném, Júlio III marcou contra. 1 a 0 Chapecoense. A vantagem quase foi ampliada com Gilton. O time do Luverdense teve duas chances boas para empatar. Primeiro, Nivaldo salvou. Depois, Rafael Tavares usou muita força. E o primeiro tempo entre Chapecoense e Luverdense terminou tenso. Na etapa final, o time da casa entrou disposto a liquidar a partida. O Luverdense atacava apenas nos contragolpes. E quando Henrique estava se livrando na marcação, Danfus falta dura e foi expulso. Na cobrança da falta, Paulinho Dias perdeu o gol. Quem não desperdiçou foi Henrique. De cabeça, ele fez o segundo para o Verdão catarinense. Em jogada ensaiada, Jô fez o terceiro para os catarinenses. O time da casa criou bastante e 3 a 0 ficou barato. Conseguimos impor nosso ritmo desde o início da partida. A equipe do Luverdense é uma equipe muito forte. Não podemos dar bobeira, ainda não ganhamos nada. Manter os pés no chão, trabalhar firme para podermos conseguir o objetivo. Lá eles vão tentar fazer o resultado, mas nós vamos lá com humildade para marcar eles, para jogar o nosso jogo, para tentar conseguir o acesso. Tivemos sim dois momentos extremamente importantes da partida. Não tivemos a competência necessária, porque a gente sabe da importância de um gol fora de casa. Mesmo no jogo 3 a 0, nós jogávamos por um gol, né, para tentar diminuir muito essa vantagem que a Chapecoense construiu. Infelizmente não foi possível, mas vamos manter a tranquilidade, manter a cabeça no lugar e tentar reverter a situação, principalmente na cabeça dos jogadores. Como a Chapecoense vai jogar lá na próxima semana? A minha equipe que eu dirijo é sempre a preocupação de buscar esse ponto de equilíbrio. Quando eu falo ponto de equilíbrio, é marcação forte. É uma defesa que está muito consolidada, mas porque marca forte. Então nós temos que ser agressivo lá mesmo, fazendo a marcação forte no adversário. O jogo é uma chance. Essa aí foi a defesa do jogo, porque se faz ali, meu amigo, era um balde de água fria no time da Chapecoense. Mas o Niva tá ali para isso, né? Por isso que é o melhor goleiro da história da Chapecoense. Mas o Luverdense, eu analiso assim, ó. Tem um bom time, principalmente do meio para frente. É rápido, né? É um time que joga em velocidade, jogadores de habilidade. Aquele Rubinho é bom jogador, o Carlos Alberto é bom jogador, o Rafael, aquele, é bom jogador. Olha só essa bola do Atos, um crime não ter entrado, né? Seria um golaço. Mas a zaga do Luverdense deixa a desejar. Deixa a desejar. Se a Chapecoense, principalmente no segundo tempo, tivesse um pouco mais de tranquilidade, o goleiro do Luverdense também pegou, olha só, o tipo de gol, parece o Carlinhos Santos do Criciúma, fuzilou contra o seu próprio gol. Júlio III, o número 5 do Luverdense. E aí a torcida Chapecoense foi um espetáculo sensacional, né? Foi dois lados. 6.300 torcedores. 6.300, né? Mas a gente sabe que tinha um pouquinho mais. Tem um pouquinho mais, né? Então, olha, o Gilton esteve bem ontem também, apoiando bem pelo lado esquerdo. A bola viva, todo momento bola viva dentro da pequena área do Luverdense. Cada descida da Chapecoense, o Deus acuda. Quando eles chegavam com perigo. E aí o Nivaldo fez uma grande defesa. O tio ali estava meio preocupado, porque 1-0, resultado apertado, o torcedor meio aflito, né, com o primeiro tempo, porque a gente sabe que esse tipo de regulamento, olha, o Américo Santos bem querido, os dois adinhos, né? Que bonito. Né, o meu povo invadiu, olha só, coisa linda, a torcida da Chapecoense. Ontem foi um espetáculo, lembrou os bons tempos da torcida da Chapecoense, olha só, voltaram os finalizadores. A gente estava falando, no programa de ontem à tarde, que contra o Ituiutaba, a torcida, ela fez a festa, né? Foi muito forte. E ontem também, por isso que o convite rendeu e a casa foi cheia. E no intervalo do jogo, teve aquele problema de uniforme, deu uma pressão grande no adversário. Isso que o jogo foi transmitido ao vivo também para Chapecó, né? Aliás, o pessoal elogiou muito os comentários do nosso amigo Paulinho Criciúma. Paulinho Criciúma disse que enalteceu bastante o trabalho da Chapecoense. Não, Eduardo? Ah, foi, né? Pois é, é de Santa Catarina, né? Ah, pois é, mas disse que o pessoal disse que valorizou muito o futebol da Luverdense.
Tem que valorizar esse futebol aí, ó. Olha só, segundo tempo foi um chuá pra cima do Luverdense. Com todo o respeito ao Luverdense, não é o goleiro. E alguns lances que o Chapecoense desperdiçou, era pra ser um 5-6-0 que tava de bom tamanho. Olha só essa bola. Essa bola tinha que ter entrado. E no segundo tempo, o que é que eles assustaram? Era o cruzamento pra dentro. De cabeça ali, né? Era pra consagrar o Nivaldo. Então, 3-0 saiu barato. Aí o Henrique, que partidaço do Henrique também. Roubaram a bola, foi expulso. E ali quase que a Chapecoense fez o gol. A gente vai ver essa cobrança de falta do Atos aí, ó. Um crime essa bola não entrar. Olha só, é de quem sabe. Só o Tutazinho por cima da barreira e a bola foi na trave. Então, realmente é a saída do Nivaldo. Nivaldo, atuação perfeita ontem, né? E aí o gol. Gol do Henrique. O goleiro saiu catando borboleta. O Henrique de grande atuação. Tem só faro deu de gol, né? Tem faro de gol. Esse aí é um cara que, independente de quem for a diretoria, o ano que vem tem que segurar. Tem que segurar pro ano que vem. Centroavante igual esse aí, não se encontra em qualquer canto aí. Tem que segurar. E é índio, dando flechada, ali que você refina. E olha essa bola, olha essa bola. Meu senhor. William Alves é um grande. William Alves pegou, olha. E aí, meus amigos, peguem os jogos da Série A e Série B do Campeonato Brasileiro e aonde que a gente vê esse tipo de gol, aonde que a gente vê esse tipo de jogada ensaiada. Aí eu sou um daqueles azia que falava o seguinte: ah, mas pra que treino fechado? Pra quê? Portão fechado, internamento. É pra isso aí, seu Bada. É pra ensaiar esse tipo de jogada. Então...